Йога!

Namaskaram, namaskaram a todos. Bem, a propagação do vírus e as fatalidades ou mortes que ele está causando, infelizmente, Estão acelerando, particularmente nos Estados Unidos, acho que as últimas 24 horas foram as piores. Mais de 2 mil pessoas mortas. O número de pessoas que testou positivo ultrapassou 600 mil. Também na Índia. Mais de 380 mortes, mas. Um, se você pode chamar de sinal encorajador, um sinal encorajador é que está acontecendo em pequenos grupos. Mumbai, Pune, Indore e Delhi, juntas contabilizam mais de 60% dos casos e mortes relatados. Isso nos dá alguma alguma possibilidade de contê-lo em pequenas áreas, em vez de espalhá-lo por todo o país. Mas ao mesmo tempo, pelo menos um caso foi relatado em mais de 380 distritos em todo o país. Então, como vai ser? Tudo depende de quão responsavelmente todos os cidadãos agem nesse país. Infelizmente, a situação em Nova York está simplesmente fugindo do controle. Não parece que possa ser gerenciada na próxima semana ou duas semanas. Parece que vai acelerar mais. Definitivamente vai acelerar o ritmo na Índia. E claro, Há um confinamento severo até 20 de abril. Depois disso, um confinamento mais relaxado até 3 de maio nesse país. Mas a eficácia do confinamento depende simplesmente de quão disciplinados serão os cidadãos. Infelizmente, vejo muitas pessoas tendo prazer. Em espalhar notícias falsas, criando confusão, relatando coisas que nunca aconteceram. Não sei o que. É realmente patético que alguém possa ter prazer nesse tipo de coisa quando há um sofrimento tão imenso, tanto em termos de saúde quanto em termos financeiros, principalmente para as pessoas pobres no país e do mundo. Se não lidarmos com isso corretamente, bem, se realmente pegar um grande segmento da população, estaríamos colocando provavelmente entre 150 e 200 milhões de pessoas de volta na pobreza. Nós os tiramos nos últimos 15 anos, nós os colocaríamos de volta na pobreza mais uma vez, abaixo da linha de pobreza, o que não é algo que nós queremos ver. Isso não é algo que alguém deveria ter prazer em fazer brincadeiras e causar confusão, simplesmente porque você tem ferramentas de mídia social em suas mãos. Mas, infelizmente, é um pequeno número, mas ainda assim. É doloroso ver que as pessoas têm prazer nessas coisas, quando há tanto esforço. Principalmente os profissionais médicos estão passando por um esforço enorme. E hoje falei com Punjab. Quero dizer, uma instituição médica de primeira linha em Punjab, Chhatingar. Todos os médicos, suas preocupações. E o tipo de decisão que eles precisam tomar na, na Itália, quando eles tiveram que tomar decisões sobre quem deveria. Quem está falando, por favor? Quando eles tiveram que tomar decisões na Itália sobre. Quem deveria receber respiradores e quem não deveria? Eles decidiram com base na idade. Isso significa que, se você e sua mãe estivessem doentes, escolheriam que sua mãe morreria. Esse não é um tipo de decisão que jamais deveria estar nas mãos de qualquer ser humano. Porque se você tomar essa decisão, terá que viver com ela pelo resto da vida. Infelizmente, os médicos foram forçados a tomar essas decisões. Como em alguns dos países que tem uma loteria, quem receberá o respirador? Existem 100 pacientes no hospital, mas apenas cinco respiradores. Quem receberá o respirador? Quem viverá? Quem morrerá? Por sorteio. Portanto, não devemos colocar a nação, o mundo e a comunidade médica e a nós mesmos na situação em que teremos que fazer esse tipo de escolha. Em qual base uma pessoa viverá e em qual base permitiremos que outra pessoa morra? Isso não está certo. Mas, se as coisas derem errado, é assim que será. Esse é o tipo de decisão que todos nós poderemos ter que tomar. Então, não vamos nos colocar lá, é muito, muito importante. Portanto, como parte da arrecadação de fundos para a campanha Derrote o Vírus, que estamos fazendo, os números que precisam de nutrição e ajudas básicas, esse número está aumentando. Na Índia rural, não pensávamos que haveria tantas pessoas, mas o número de trabalhadores migrantes estão todos se unindo agora, por causa dessa doação de alimentos que estamos fazendo. Portanto, o desafio de angariar fundos e mantê-lo em andamento, não sabemos por quantos meses isso será necessário. Porque, mesmo que o governo relaxe o confinamento, para que a atividade econômica volte ao seu lugar, para que volte a entrar em plena atividade, levará um certo tempo, não sabemos quanto tempo. Então, como parte disso, estamos colocando uma pintura à venda. Não é muito uma grande pintura, nem eu sou um. Um grande pintor. Só espero que, com base em minhas outras reputações, eu consiga vender a pintura por uma quantia substancial, não por causa da qualidade da pintura. Vamos colocá-la agora, só para você ver, porque muitas pessoas têm feito perguntas. Você consegue ler? Um dia é apenas um pedaço de tempo, um pedaço que nos permite viver e morrer. Nesse dia, vamos viver e viver totalmente. Não me insulte perguntando. Sadguru, o que todas essas imagens significam? Se você me fizer essa pergunta, significa que não faz sentido para você. Seja como for, é uma pintura abstrata, então não deveria fazer nenhum sentido. Como a imagem é grande, você não é capaz de. Quero dizer, a imagem não é grande o suficiente para todos vocês verem. Iremos parte por parte. Alguém, por favor, decida em que ordem. Aqueles que estão sofrendo com minha pintura em longa distância, por favor, tenham paciência comigo. Então, o valor dos insetos aumentou no mundo, eu posso entender isso. Então, provavelmente, em alguns dias, configuraremos uma plataforma. Antes de 30 de abril, quem doar o valor máximo para o fundo, derrote o vírus, receberá a pintura. E outros, se quiserem, faremos cópias dela eles também podem ter uma cópia menor. Essa pintura tem um tamanho de um metro e meio por um metro e meio, então antes de comprá-la, você deve ver se você tem uma parede. É um metro e meio por um metro e meio. De qualquer forma, vamos deixar ela lá. Por favor, perguntas. Essa pergunta é de Jay. Namaskaram, Sadhguru. alguns dias atrás, você falou no Darshan que você ou qualquer um Pode intervir após a morte, apenas se a casca kármica se tornar realmente fina. Mas anteriormente você mencionou que se alguém se sentar com você, não haverá retorno para essa pessoa. Estou um pouco ansioso. Você está voltando atrás na sua promessa? Agora. você é uma espécie de discípulo seja quem for em vez de me dizer sadhguru vou torná-la tão fina quanto você quiser vou torná-la o mais fino possível para você em vez disso, você está me perguntando, Sadhguru, você prometeu, então você cumprirá a promessa ou não? Essa é a mesma posição que Ananda Tirtha assumiu. Bem, isso precisa ser compreendido. Veja, o problema das pessoas é que elas levaram a sua experiência individual de vida muito a sério. Elas não entendem que essa experiência individual que você tem de vida é apenas pura magnanimidade da criação, só isso. Não há nada disso. Eles podem simplesmente puxar o plugue a qualquer momento. Veja, agora mesmo o vírus, você some. Hoje você está bem e amanhã de manhã você pode ter ido embora. O mundo inteiro, quase o mundo inteiro, está em confinamento apenas um vírus invisível. Então você entende que esse é o quão frágil é a sua existência individual. Ao mesmo tempo, é construída de tal maneira. Que ela pode durar e persistir. Sua persistência, quão persistente é essa vida individual, depende simplesmente de quão identificada com seu eu individual ela é. E o fundamental, o que dizer, as estruturas que formam uma vida individual. Veja, você é. Você, como uma vida, você é essencialmente uma vida, depois um corpo, depois um pouco de mente. Dessa combinação, você se torna uma pessoa. Porque você se torna uma pessoa, você tem muitas coisas no mundo. Você tem uma casa, você tem uma família, você tem isso, você tem aquilo. Você até mesmo tem um guru. Completo. Você tem todos os acessórios. Completo. Mas você precisa entender que você é essencialmente um pedaço de vida. Quando se trata de corpo, podemos dizer que esse é o meu corpo, esse é o seu corpo. Quando se trata da estrutura da nossa mente, posso dizer que essa é minha mente e essa é a sua mente. Mas quando se trata de vida, não existe isso de minha vida e a sua vida. É um grande fenômeno da vida acontecendo. Você pode capturá-lo um pouco e reivindicar que é minha, ou você pode aumentar continuamente o tamanho da vida. Você só pode aprimorá-la se você não estiver identificado com o um pouco que coletou. O pouco que você coletou é por conta de uma variedade de parâmetros, apenas pelo privilégio do nascimento, depois com o crescimento. Alguns podem crescer, outros não. Estou dizendo que, como vida, o corpo cresce, a mente cresce, a atividade cresce. Mas essa vida se tornou mais depende de muitas coisas. Se você capturar um pouco da vida e se identificar com isso, permanecerá assim. Você diz que é um buscador espiritual. Eu também acreditei em você, assim como você acreditou em mim. Quando eu disse depois que você veio e se sentou, disse Sadguru: "Somos realmente buscadores, somos genuínos." Então eu disse: "Se você sentar comigo, isso é tudo para você?" Então você está retirando a sua promessa de ser um buscador? Se você é um buscador, isso significa que você está sempre buscando. Você não se identifica apenas com o que tem. Se for assim, se essa vida continua se expandindo, a estrutura kármica se torna cada vez mais e mais fina. Se você realmente permitir que ela se expanda, ela se tornará frágil. Eu disse: se você a tornar muito fina e frágil, será fácil para mim. Mas agora você está me segurando na minha promessa. Não importa, Sadhguru, eu sou grosso como uma parede, mas você prometeu. Não vou voltar atrás na minha promessa. Deixe-me explicar o processo para você. Depois você escolhe se você quer ser grosso ou fino. Essa pergunta chega porque é um pouco grosso aqui também. Grosso significa forte, sabe? O mais popular, talvez popular não seja a palavra. A nós mais comum no este Yoga Center é o amendoim. Retirei a palavra popular, comum. Então, o amendoim não é realmente uma nós. É uma leguminosa, não é realmente uma noz. Mas como cresce no solo e precisa de proteção, a natureza lhe deu uma casca. Por ter uma casca, está fingindo ser uma nós, assim como você. Não é realmente uma nós, mas age como uma. Assim, durante a sua vida, você pode agir como uma verdadeira nós, o que a maioria das pessoas consegue fazer. Mas o que a morte significa é que ela quebra a casca. A morte é um quebra nozes Então a casca está rachada, o corpo físico e essa mente se desfizeram. Mas você sabe que tem uma camada interna de proteção. Você viu aquela outra camada fina, como um papel no amendoim? Se chama Testa. Isso é muito importante. Enquanto isso estiver lá, mesmo que a casca externa seja quebrada, novamente. Ele pode brotar, se tornar uma planta e novamente se tornar um grão, se tornará muitos grãos. Eles dizem que havia apenas dois grãos, Adão e Eva. Olhe para você agora. Portanto, esse grão, se você deixar a pele, ele pode brotar e se tornar muitos grãos. Esses muitos grãos novamente passarão pelo mesmo processo e se tornarão muito mais grãos. Então, o que eu prometi a você é que quando chegar a hora, essa fina camada como papel eu descascarei para você. Se você estiver sido colocado de molho na água, Bem, com facilidade podemos remover. Se você não está bem hidratado, tenho que usar minhas unhas e fazer. Se você quer que eu faça, isso dói, só isso. Se eu forçar a remoção de uma camada sua, vai doer. Mas, se você a hidratou bem e ela se soltou, simplesmente, se eu tocá-la, ela desaparecerá. Essa escolha é sua. Eu disse que, se ficar muito fina, facilmente vai sair. Agora se você remover esse revestimento, ainda há um amendoim. A única coisa é que ele não pode mais brotar. Depois de remover essa camada fina e frágil como papel, se você remover, depois disso, ele será incapaz de brotar. Por ser um dicotiledone, torna-se dois e depois disso não pode brotar. A mecânica fundamental da reprodução é eliminada, simplesmente porque essa camada fina foi descartada. Eu disse: se você sentar comigo por um momento, isso não significa que você veio, se sentou aqui e saiu. Significa que você realmente. Talvez sentar não fosse a palavra. Se você estiver comigo, Talvez eu devesse ter dito. Eu acredito que se você estiver aqui, você está comigo, porque eu sou assim. Porque quando eu estou aqui com você, estou aqui com você. Eu não sou de outra maneira. Eu acreditei que também você fosse assim e eu disse: Se você sentar aqui comigo, então você vem aqui e fica sentado assim, OK? Sentei o que aconteceu? O que eu posso fazer? Então, enfim, não vou voltar atrás na minha palavra. Se você realmente sentou comigo, fique. Se você estiver comigo por um momento, é um mecanismo em que naturalmente a casca sairá. Se ela sairá sem esforço ou com um pouco de dor, isso depende de você, mas vai sair. Mas o grão ainda está lá, não pode brotar, mas fica por aí. Essa é a promessa que fizemos, que asseguraremos que você não volte a brotar. Mas, dois dias atrás, quando estávamos conversando, estávamos falando sobre dissolver totalmente algo para dissolução, sem alguma cooperação? Não. Impedir que você brote de novo para que não saia mais grãos de você? Bem, Prometi a você e cumprirei a promessa. Mas pensei que aumentaríamos a sua aspiração. Em vez de simplesmente não brotar, você é capaz de. Quando estiver recém-morto, estamos falando apenas de pós-morte, certo? Sim, no outro dia? Ok. Enquanto você estiver vivo, se você fizer isso, é mais fantástico. Mas você não pôde, você trabalhou nisso, se soltou, mas ainda não pôde. Então está recém-morto. Talvez essa seja uma terminologia errada, mas eu gosto de usá-la. Recém-nascido, recém-morto. Portanto, quando você estiver recém-morto, nesse momento, Dissolver-se completamente é uma boa possibilidade. Então, se você me permite fazer isso, ou apenas tirar a casca para não brotar, e tomar o seu próprio tempo para se dissolver, mas não assumir mais um corpo, isso eu te prometi e vou me ater a isso. Agora eu estava cumprindo minha promessa, estou atualizando minha promessa. Não a estou retirando, estou atualizando a promessa. Não apenas não brotando, a dissolução pode ser feita se você estiver em um modo de cooperação. Você pensa que ser como uma pedra é dessa maneira e você quer se dissolver? Como dissolver uma pedra? Vai demorar um milhão de anos. Não que uma pedra não possa ser dissolvida, levará um milhão de anos. Mas se você se tornar doce como açúcar, ou pelo menos como sal, em minutos podemos dissolvê-lo. É tudo o que eu dizia, não voltando atrás na promessa. Isso é. Então, o que fará você trabalhar ou se esforçar um pouco mais, com uma intenção mais forte, para que você também possa reduzir o trabalho do seu guru? Isso também você deve pensar. Olá? Isso também você deve pensar. Não apenas sobre como você será libertado, você também deve pensar em como posso reduzir o trabalho para o meu guru. Um pensamento desse nunca lhe ocorreu? Então, se você é assim, então existem maneiras de acelerar o seu sadhana. Isso aconteceu. Um garoto judeu, um garoto de 12 anos, que estuda em uma escola. Ele está vindo muito bem em todas as disciplinas, mas apenas em matemática, ele não está vindo muito bem. As famílias judias são assim. Uma disciplina que não está indo bem, não está ok. Outros diriam: uau, wow, ele está indo bem em tudo. Apenas em matemática ele não gosta, está tudo bem. Não é assim que as famílias indianas e judias funcionam. Se você tirou 98%, a mãe indiana te perguntará: onde estão os outros 2%? O que aconteceu? Para qualquer outra pessoa, eles vão dar uma festa e comemorar: meu filho tirou 98%, não na Índia. Eles vão perguntar: onde estão os outros 2%? Porque viemos de culturas onde o esforço humano é o do mais alto valor. Não, não 98%, 99%. Você está se esforçando ou não? Então eles decidiram, embora fosse uma família judia, eles decidiram transferi-lo para uma escola católica onde supostamente o professor de matemática era bom. Então o menino foi para lá e, depois de quatro meses, o menino tirou 100 em todos os testes. Então os pais ficaram muito felizes. Então eles pensaram que deveriam dar um presente ao professor de matemática. Então eles disseram: queremos ir e conhecer seu professor de matemática. Ele realmente fez um milagre com você. Você está tirando 100 em matemática, o que não foi capaz de fazer nos últimos um ano e meio na outra escola. O garoto disse: Não tem nada a ver com o professor de matemática. Então, como está acontecendo? Eles disseram: Bem, eu vi um cara na escola que foi pregado em um sinal demais. Então é isso. Podemos fazer algo assim por você? Um desses caras, nós vamos pregá-lo ou pendurá-lo de cabeça para baixo. Veja as cobras. Assim, se fizermos com um de vocês, outros se esforçarão. Se essa é a única maneira de você perceber, o que eu posso fazer? Eu acredito em fazer as coisas da maneira que funciona. A próxima pergunta é de Richard. Um discípulo pode ter dois mestres? Caso alguém seja iniciado por dois mestres espirituais, é aconselhável seguir um caminho e um mestre ou praticar o que é ensinado por ambos? Se eu sigo um mestre, isso significa que estou sendo desrespeitoso com o outro que escolheu me iniciar no caminho? Bem, estar com um guru. Ou um mestre espiritual, não é uma questão de lealdade, mas é uma questão de integridade. Qual é a diferença entre lealdade e integridade? A lealdade vem de certas emoções que você tem. Integridade significa. Que você está dedicado ao propósito para o qual você está lá, em qualquer lugar. Você está em algum lugar. Qual é o propósito daquele lugar? Você está absolutamente dedicado a isso. Você não fará outra coisa ali. Isso está acontecendo com muitos de vocês. Vocês vieram aqui realmente para fazer sadhana espiritual, mas estão se apaixonando por alguém, se casando. Tudo isso está acontecendo. Algo, algo vai acontecer. Ou você terá dor de cabeça, ou você terá dor nas costas, ou terá um, um verme na cabeça, ou seu coração pulsará assim. Tantas coisas acontecerão. Vida. Você não entende que se desviar do objetivo para o qual você está lá é apenas uma questão de falta de integridade. Isso significa dizer que não devo fazer nenhuma dessas coisas? Bem, você deve tomar uma decisão consciente, é por isso que você veio para construir uma vida em torno de um centro espiritual. Está ok para mim? Não estou esperando que todo mundo esteja totalmente em chamas. Mas você veio aqui com fogo e depois o comprometeu. Isso é ajustar um pouco a integridade. Lealdade é uma coisa diferente. Lealdade não é necessária nesse relacionamento. Então. Quem quer que seja, se você estava aqui e foi para algum lugar e está tendo dificuldades, por favor, não tenha dificuldades, apenas me largue e onde quer que esteja, apenas faça isso. Porque o próprio fato de você ter ido a algum outro lugar é que, de alguma forma, seja qual for o motivo, não funcionou aqui. Então você foi para algum lugar. Pelo menos lá se saiu bem, desde que tenha crescido. Qual o problema? Ou se você estava em algum lugar e agora está aqui, e está tendo dificuldades aqui, descarte tudo o que você carregou de outro lugar e faça o que é necessário fazer aqui. Porque é como. Você sabe, existem jardins de coqueiros e jardins de mangueiras. Você não entra em um coqueiral pega uma de suas árvores e planta no topo da montanha não vai durar um mês não é ali que funciona só pode funcionar aqui nem você pega uma mangueira e a planta no deserto não vai funcionar então o próprio fato de você ter se mudado de um lugar para o outro por sua própria escolha, ou por alguma outra compulsão, ou talvez esse mestre esteja morto, ou eu estou morto, quando isso acontecer. Bem, uma vez que você ache necessário ir a algum lugar, dois se absolutamente lá, onde quer que seja. Porque você não pode estar nesse lugar e se aprofundar naquele lugar, não funciona assim. Isso significa que você é desrespeitoso com alguém? Não. Veja, é assim. Você tem uma mãe. Ela cuidou bem de você. Você a amou imensamente. Bem, por alguns motivos ela faleceu. Agora sua tia chegou. Ou talvez sua esposa, ou talvez sua vizinha, ou talvez outra pessoa. Vamos dizer sua tia, porque outras coisas evocarão emoções que não são. não podemos resolver essa questão. Agora sua tia está cuidando de você, mas você ama sua mãe. Mas você deve comer a comida que sua tia serve. Você não pode comer a comida que sua mãe serve. Não importa o quanto você a valorize, o quanto você a ame, você pode amá-la, respeitá-la, tudo, mas você deve comer a comida de sua tia. Caso contrário, você não será nutrido. Simplesmente assim. Então, se você saiu daqui, em outro lugar, é muito fácil me amar a longa distância. Sim, sim, muito fácil me amar de longa distância. De perto é um grande problema. Você pode sentar lá e me amar e ter consideração e respeito por mim para que sua consciência se resolva. Porque eu quero isso resolvido rapidamente. Porque essa não é uma vida muito longa, é uma vida breve. Lidando com toda essa bobagem, quando você chegar lá, resolva isso rapidamente, não tem problema. Você pode me amar ou me odiar, nas duas formas, não tem problema. Mas resolva isso de alguma forma e concentre-se no que você precisa fazer. Mas se você veio de outro lugar para cá, a mesma coisa acontece. Você pode ter tanto amor e respeito por quem você quiser. Eu diria: tenha isso para simplesmente todo mundo no planeta. Eu tenho lhe dito, se você andar na rua, porque eu vi pessoas fazendo isso, elas andarão assim. De repente, alguém diz, ei hey, Sadhguru, Sadhguru. Eu digo, droga, isso não vai funcionar para você. Isso não vai funcionar para você. Que se você vê Sadhguru, você é assim, se você não vê, você é assim, isso não vai funcionar para você. Nenhum caminho espiritual irá funcionar para você assim. De alguma forma, você deve ver a mesma qualidade em todo o mundo: homem, mulher, criança, burro. Eu estou particularmente escolhendo burro, burro, vaca, cachorro, árvore, pedra você deve se você realmente nós estamos voltando para a primeira pergunta. Se você realmente sentou com ele, com certeza, OK? Então, você deve ver isso em tudo. Você deve tratar tudo como se fosse Sadguru. Então não há problema. Então, onde quer que você esteja, qual prática esteja fazendo, quando se trata de práticas, como eu disse, agora sua mãe se foi. Você está na casa de sua tia, você deve comer a comida que ela serve. Você pode amar sua mãe o quanto quiser, ninguém pode impedir. Mas você deve comer e nutrir-se apenas da comida que sua tia serve. Não fique aí pensando que sua mãe irá servi-lo. Mais uma vez, ela não irá e ela não poderia. Então, portanto, não traga esses conflitos, porque é uma vida breve. Com todas essas complicações de emoções, para onde você irá? O fato de você ter se mudado para algum lugar, obviamente, algo não funcionou para você. Onde quer que você tenha ido, por favor, faça com que funcione, pelo menos lá. Quando você estava aqui, estava pensando em como escapar. Agora você está em outro lugar. Está se perguntando se deveria estar aqui? Não faça isso. Uma vez que você sai de um lugar, aonde diabos você for, faça funcionar lá pelo menos. Só não desista de seus esforços. Isso é tudo que importa. Quando você desiste de seus esforços, eu fico profundamente decepcionado com você. Sim. Se você for embora e seu esforço for intenso, eu não ligo. Por mim tudo bem. É menos problema para mim. Olá. Se você está se esforçando profundamente e vai embora, bom para mim. Se você desistir de seus esforços, isso é uma vida desperdiçada para você, esforço desperdiçado para mim. Não faça isso. Isso aconteceu. Um garoto chegou em casa da escola e disse: Pai, você se lembra? Você me disse que se eu passasse no meu teste de matemática, você me daria 50 dólares. O pai levantou os olhos da revista que estava lendo e disse: Sim, eu lembro, filho. Bem, pai, eu te economizei a despesa. A vida já está investida. Agora eu não tente economizar minha vida. No momento em que você se sentou aqui, nós investimos. em investir minha vida em você, de alguma forma. Agora não tente economizá-la. Se eu quisesse economizar, eu mesmo teria economizado. Já está gasto. Não tente economizar o dinheiro que já está gasto.